Em dúvida na hora de escolher a lavadora ideal para o seu serviço? Nós te ajudamos. A lavadora de alta pressão é ideal para serviços leves, como piso da casa, carro, moto, liga direto na torneira, consome pouca água, é leve e fácil de transportar. Já a lavadora de alta vazão é indicada para serviços mais pesados, como caminhão, lava-jato, trabalha com reservatório e pode ficar ligado o dia todo. Aqui na Equipar trabalhamos com as melhores marcas e melhor preço da região. Vem para Equipar Ferramentas, a loja do profissional.